Olá, começa agora o Tattersall, o programa que traz as principais informações sobre o mercado da pecuária. A 22ª edição do AgroLeite começou ontem e vai até sábado em Castro, no Paraná. A feira retoma o formato presencial depois de 2 anos e, por isso, reencontros foi o tema escolhido. A fanfarra da Escola Evangélica da Comunidade de Castrolanda anuncia a abertura oficial do AgroLeite 2022. O evento acontece em Castro, no Paraná, a capital nacional do leite, e tem como um dos objetivos apresentar o potencial de produção de leite da região. O Paraná é feliz nesse momento por ter atraído mega investimentos, duas grandiosas fábricas de queijos, por exemplo, em instalação, o aproveitamento do soro para derivados, indústrias processando já leite para manteiga, para exportação. Enfim, tudo concorre, tudo auxilia nessa visão de fortalecimento da cadeia. Para a organização do AgroLeite, existe uma ansiedade de todo o setor produtivo para a retomada deste evento, que é considerado a maior vitrine da tecnologia do leite da América Latina. Todos os players da cadeia do leite, né? Todos os empresários, os produtores, o pessoal que trabalha com nutrição, com genética, estavam precisando de um momento, de um evento desses, para poder compartilhar as suas soluções, os seus negócios, os seus serviços para com os clientes, que são os produtores, né? Então, tinha uma ansiedade represada e nós esperamos que com esse evento a gente consiga solucionar isso. A 22ª edição do AgroLeite, que tem como tema reencontros, por conta da ausência presencial por 2 anos, terá um destaque ainda maior para as tecnologias voltadas para a pecuária leiteira. São cerca de 300 expositores, apresentando novidades em soluções e máquinas agrícolas. Nós temos quase 300 empresas que estão trazendo novas tecnologias, tudo presencial, tudo de novo, né? Tudo de volta de novo. Então isso é muito gostoso na área de genética, na área de nutrição, na área de equipamentos também, máquinas. Nós estamos com um parque com novas empresas participando. Todos os estandes que você percorre, eles estão realmente assim repletos de novidades, né? Além das tecnologias aí que também eu até falo os brinquedinhos dos produtores, que são os drones, né? Que são a grande sensação assim do AgroLeite nesse ano. Os produtores de leite estão com muitas expectativas em relação às novidades apresentadas nos próximos dias de evento. Tecnologias, soluções e a genética apresentada por meio dos 500 animais expostos por aqui. É uma exposição bastante técnica, tecnificado para o produtor. Tem o julgamento dos animais junto, que faz parte também de um evento desse aí. Tem torneio leiteiro. Mas o que a gente vê lá, o produtor, ele tem que se atualizar. Então ele tem que ver o que existe no mercado de novidade, o que serve na propriedade, o que ele pode usar. Porque cada vez a mão de obra também fica mais difícil, então tem maquinários, tem implementos aqui, automação, robotizado. Então eu acho que isso é muito importante para o produtor, se ele quer permanecer, ele tem que ir atrás de informações. E para falar mais sobre o evento, eu converso com o jornalista Vinícius Marra, que está na feira e tem outras informações. Vinícius, como está a movimentação neste segundo dia de evento? Oi, André, tudo bem? Boa tarde a todos que estão acompanhando o Tattersall. Movimento grande por aqui, viu? Caiu uma chuva fininha aqui agora há pouco, mas isso não está atrapalhando, não. Os visitantes estão acompanhando, passando em todos os estandes para conhecer as novidades. E esse segundo dia, né, do AgroLeite, ele é importante porque começam também os julgamentos, né, dos animais. São mais de 500 animais que serão julgados, né, animais da raça holandesa e também da raça Jersey. Para poder falar um pouquinho também sobre essa expectativa, né, desses julgamentos, nós convidamos aqui o Neuci Mainardes, que é o presidente da Associação do Jersey do Brasil. Gentilmente veio atender a gente aqui. Obrigado, viu, Neuci, por atender a gente. Seja muito bem-vindo aqui ao Tattersall. Bom dia, Vinícius. Bom dia, amigos do Terra Viva. É um prazer estar com vocês novamente. Expectativa grande de uma grande feira. Infelizmente, um pouquinho atrapalhado, como você já mencionou, pelo clima. Mas eu acho que não está prejudicando em nada o andamento.
À tarde iniciamos o julgamento já do holandês vermelho e branco. Amanhã teremos o julgamento do gado adulto vermelho e branco e as novilhas do holandês vermelho, preto e branco. E na sexta-feira pela manhã o julgamento do Jersey, gado jovem. À tarde as vacas em lactação do holandês preto e branco. E no sábado, às 14 horas, o julgamento das vacas em lactação da raça Jersey. Lucy, como é que está a participação, né, dos produtores este ano aqui no AgroLeite? A qualidade dos animais que estão sendo apresentados? Vinícius, eu acho que o reencontro para nós é muito saudável. Todos os criadores estavam ociosos, ansiosos por esse momento. Felizmente, 234 animais da raça Jersey, 31 expositores dos estados do Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Enfim, uma grande expectativa, excepcional a qualidade dos animais que a gente está vendo, acompanhamos no barracão, apesar dos animais ainda não estarem prontos, né? Porque inclusive exige uma adaptação deles em termos de alimentação, clima, enfim. A retirada do estresse de viagem, né? Deslocamento, por mais próximo que a propriedade seja, os animais sempre sentem. Então, uma grande expectativa nossa em relação ao julgamento. Excepcional a qualidade. Ontem eu rodei todo o barracão, tanto do holandês como do Jersey. Vamos ter muita qualidade e, como você mencionou, mais de 500 animais de julgamento. Agora, falando rapidamente para a gente, a importância, né, da raça Jersey aqui no Brasil e no AgroLeite 2022. Né? Uma raça que vem ganhando espaço cada vez mais aqui no país. O Jersey tem por qualidade produzir muita gordura e muita proteína, que acaba resultando em sólidos rendimento industrial, né? Então, vem um crescimento, não só a nível de Brasil, mas a nível mundial, muito grande o crescimento da raça. O Brasil está acompanhando esse processo. Aqui mesmo, hoje, muitos criadores de holandês já estão cruzando os animais com o Jersey ou adquirindo o Jersey para melhorar a qualidade do leite. Então, a raça realmente produz qualidade e com grande rendimento industrial, que é hoje o que se faz em termos de iogurte, de queijo, enfim, de transformação industrial. Eu se quero agradecer muito a sua participação com a gente, desejar aí boa sorte também nos julgamentos aí e também desejar uma ótima feira para vocês. Obrigado, Vinícius, e sempre à disposição de vocês. Um abraço a todos os espectadores Terra Viva e particularmente a toda a equipe Terra Viva. Obrigado pela atenção, até a próxima oportunidade. É isso, viu, André? Muita movimentação por aqui. Só lembrando rapidamente, hoje nós temos também, né, o prêmio AgroLeite 2022, que vai ser transmitido ao vivo pelo canal Terra Viva. É com você aí no estúdio. Obrigada, Vinícius, pelas informações. Ótimo trabalho aí para vocês, tá? E agora vamos para um rápido intervalo. E na volta você acompanha outras informações. Voltamos já já. Estamos de volta com o Tattersall. Um equipamento desenvolvido por uma startup em parceria com a Embrapa usa inteligência artificial para monitorar o bicudo do algodão. A tecnologia, que está em fase de finalização, realiza a contagem automática dos insetos em tempo real. Isso permite restringir as pulverizações apenas onde o inseto é encontrado e assim otimizar tempo e recursos. A quantidade de aplicações de inseticidas nas lavouras de algodão pode cair pela metade. O aparelho utiliza inteligência artificial, alimentada por um sensor acoplado em armadilhas convencionais de feromônio, e envia dados para um aplicativo. A tecnologia não depende de conexão telefônica ou via satélite para operar. As informações coletadas ajudam a automatizar decisões, como acionar drones de pulverização. O equipamento será apresentado aos produtores durante a 13ª edição do Congresso Brasileiro de Algodão, que acontece de 16 a 18 de agosto em Salvador. Em levantamento recente realizado com cerca de 60 cotonicultores do Cerrado, verificou-se que o bicudo é a praga que exige maior número de pulverizações, variando entre 18 e 22 aplicações por safra. Os prejuízos causados pela praga podem ultrapassar o valor de R$ 1.000 por hectare, o que equivale a cerca de 10% do custo total de produção. Faltando poucos dias para começar a expogenética, o Parque Fernando Costa, em Uberaba, Minas Gerais, já começa a receber os animais que estarão na feira. Aos poucos, as estrelas da festa começam a tomar conta dos pavilhões.
Estes zebuínos, por exemplo, vieram do Mato Grosso do Sul. A gente está vindo com 23 animais, né? Aí o preparo já vem de lá da fazenda, né? Já vem comendo esse preparo já. Aí chega aqui, a gente vai dando um trato que eles estão precisando, né? Este tratador veio de mais perto. Viajou com 19 animais por cerca de 50 quilômetros. E conta que os cuidados com eles se iniciam ainda na propriedade. Esses animais são preparados desde que nascer, né? São animais de avaliação alta. Então você desmamou, bezerros são tratados, vira touro, vem pro leilão, você faz um toalete, você dá banho neles, né? Para poder chegar aqui, está tudo nos pontos. A agenda de shoppings e leilões da Expo Genética 2022 já conta com 20 eventos confirmados. A quantidade supera o da edição anterior, quando foram realizados 17 remates, e o que somou em R$ 39 milhões de reais em comercializações. E a expectativa da exposição este ano é que a movimentação financeira seja ainda maior. A 15ª edição da feira será realizada entre os dias 20 e 28 de agosto no Parque Fernando Costa. Faltam alguns dias. Mesmo assim, o trabalho dos cuidadores não para um só momento. É porque são grandes investimentos, né? Você vê na raça hoje não tem animal barato, né? Então você tem que cuidar com mais cautela, todo mundo apiausado, todo mundo junto, servindo junto, trabalhando junto, porque realmente são animais que não tem, dizer assim, alague isso para lá. Esse é animal que tem que estar olhando todo dia, tratando, olhando se está bem, se está com saúde. Esta é a oportunidade de você comprar seu imóvel. Você vai poder comprar a sua casa, apartamento, imóveis comerciais, sítios e chácaras, porque a construtora Fox Limitada vai te ajudar. Ligue 0800 606 4692 e descubra que você pode realizar seu sonho antes do que imagina. A Fox vai te oferecer uma solução de compra que cabe no seu orçamento, assim como condições especiais para negativados. Não perca esta oportunidade. Ligue para a construtora Fox 0800 606 4692 ou, se preferir, chame no WhatsApp DDD 21 99601 7643, que temos uma equipe pronta para te ajudar a ter o imóvel que sempre sonhou. Não feche negócios sem falar com a construtora Fox. Ligue agora mesmo 0800 ou chame no WhatsApp. Construtora Fox, realizando sonhos. E o Tattersall de hoje fica por aqui. E amanhã eu volto com outras informações. Eu espero você. Até lá. Tchau.